darkness dominated these editions of the Hellenic Metal Attack, and if you survived with Funeral Storm, Torch Lord, Heaven Cult and the Elysian Fields in the previous block, prepare yourself for more. We will continue now with Nergal, one of the cult and precursor of the Greek black metal formed in 1990 in Piraeus, has three albums released in addition to compact demos and compilations. Separated here three songs of the album 2006 here entitled Abscite. Follow the pitiless unholy archangel founded in 1996 in Athens. Here separated the two tracks, the first Hades Pantocrator and the second Necromanteia from newly launched split The Fall of Christ 2015, along with the Peruvian band Black Angel. Estamos de volta aí no terceiro bloco do Hellenic Metal Attack desse mês de agosto. Se você sobreviveu aí a Funeral Storm, Torch Lord, Heaven Cult e The Elysian Fields que eu rolei aí no bloco anterior, vocês não podem perder aí o que eu já separei para este bloco. Peguei aí uma das precursoras do black metal grego, formado em 1990, uma banda cult. Eu estou falando do Nergal, né? Foi formada em Piraeus, possuem três álbuns lançados, além de compactos, demos e coletâneas. E deste álbum chamado Absintos, lançado em 2006, eu peguei três sons que eu vou rolar aqui agora nesse bloco. E na sequência também separei outra banda impiedosa aí do black metal grego, o Unholy Archangel, fundada em 1996 em Atenas. Peguei aqui duas faixas do último material que eles lançaram, que é um split com o Black Angel, né, a banda peruana Black Angel, que inclusive já tocou aqui no Brasil em algumas oportunidades. O split chama-se The Fall of Christ, foi lançado em 2015. Em compacto vinil, tem dois sons de cada lado. No lado A tem o Unholy Archangel, lado B o Black Angel. Eu vou rolar aqui os dois sons deste split do Unholy Archangel. O primeiro chama-se Hades Pantocrator e o segundo chama-se Necromanteia. Então, escutem aí, confiram aí esses dois petardos aí da cena grega e daqui a pouco a gente volta.
Mystia, Apani, Bigomistan, Dalai.